Fala pessoal, bem-vindo ao canal Pizzaria Delivery de Sucesso e hoje no vídeo nós vamos apresentar o nosso forno de esteira. Muita gente deixa nos comentários perguntando: vale a pena investir no forno de esteira? Qual o melhor forno de esteira? Por isso a gente resolveu desmontar o nosso forno, mostrar como ele funciona, mostrar todas as peças e quem tiver interesse, a gente vai deixar na descrição do vídeo o site da fábrica onde a gente comprou o nosso forno. A gente vai falar para vocês: vale ou não vale a pena investir hoje no forno de esteira? Então, se vocês têm dúvida e querem acompanhar o vídeo, já deixa seu like, se inscreve no canal. Lembrando, na descrição do vídeo tem um link que vocês podem acessar e vocês vão receber todo o material gratuito aqui do nosso canal. E também tem o nosso segundo canal pessoal de fácil venda para quem quer começar a ganhar dinheiro em casa e não tem condição agora de investir num forno de pizza e pode começar trabalhando com salgados, com doces, com bolos, tá? Muito fácil para vocês aprenderem no nosso segundo canal. Tá na descrição do vídeo, tem um link. Então é isso, pessoal. Vamos para o conteúdo de hoje. Pessoal, estou aqui com o nosso forno totalmente desmontado, tá? Vocês reparem, ele é totalmente feito em aço. É um aço, ó, muito forte. Se vocês tiverem interesse e forem adquirir um forno desse, a empresa, ela tem um workshop toda semana onde eles fazem a apresentação desse forno, tá? É muito interessante. Se alguém for adquirir, for fazer uma visita na empresa, que a gente indica demais, tá? É lá na Pietro Fornos, que é onde a gente comprou o nosso forno quase 10 anos, pessoal, e nunca tivemos que dar manutenção, tá? Então isso é muito importante a gente frisar. É um forno que tem muita garantia, por isso que a gente resolveu mostrar o nosso forno, tá? Porque a gente gostou muito, tá? Trabalha até hoje com esse forno, nunca tivemos que fazer nenhum reparo, tá? A gente só cuida do forno muito bem. Quando vocês comprarem o forno, quando a gente compra esse forno, ele veio com esse carrinho aqui, tá? Ele tem rodinhas, a gente trava ele. Tem vários tamanhos. Esse é o modelo que a gente comprou. Ele está totalmente desmontado, sem esteira. E aqui dentro eu vou mostrar para vocês como que ele é desmontado, tá? Ali vocês observem, vou tentar ligar a lanterna para vocês olharem. Aqui, pessoal, ó, aqui é onde que tem tipo uma maçarica onde sai o fogo, tá? E cada saída dessa é uma saída de ar. Então nós temos seis, três em cima, três embaixo, e ali atrás, ó, nós temos um ventilador. Não sei se vocês conseguem reparar. Agora eu tô sem as partes aqui, eu vou mostrar para vocês. A gente encaixa e aí tem saídas de ar com esse calor que é direcionado para a pizza, e a pizza é assada através de um ar forçado com o calor que sai daqui, tá bom? Vou mostrar para vocês as peças. Pessoal, o forno acompanha seis peças, o forno vem todo montado, tá? Eu desmontei porque a gente faz a limpeza dele, vocês precisam também cuidar do forno, tá? Aqui, ó, são três partes que vão em cima, três partes que vão embaixo. Eu vou encaixar aqui uma para vocês poderem entender, ó. Essa, ela vem com numerações, tá? Parte de cima e qual é o local dela aqui. A gente, essa daqui é da parte de cima. A gente, ó, encaixa ela aqui em cima, ó, desse jeito. E ela tem que encaixar aqui por cima, espera aí. Assim, pessoal, ela é encaixada aqui, aí ela é parafusada depois aqui, e essa daqui ela vai embaixo. E tá vendo essa saída aqui? É a saída do calor que vai assar a nossa pizza, tá? Aí, ó, a gente encaixa ela também aqui, aí agora a gente coloca os parafusos. Então, o ar é direcionado por esse ventilador aqui. O calor sai por ali onde sai o fogo, e aqui sai o calor por cima. Então ela é assada por cima e ela é assada por baixo. Então ela passa por três saídas de ventilação de calor por baixo e três por cima. Eu vou montar toda a parte e vou trazer já pronto para vocês olhar. Pessoal, aqui, ó, montei para mostrar para vocês. Parafusei cada parte, são três em cima, três embaixo. Essas são as saídas de ar por baixo e aqui por cima, tá? Então a pizza entra por aqui e vem passando aqui por uma esteira. Vou mostrar para vocês aqui a esteira, e vou colocar ela agora no forno, tá? Aí a gente tira também, desencaixa a esteira para dar manutenção, para fazer a limpeza. Vou encaixar a esteira agora dentro do forno, ela é toda feita em aço também, ela nunca deu nenhum problema, tá, pessoal? Vou encaixar, mostrar para vocês como que o forno vai ficando aos poucos. Pessoal, aqui, ó, já encaixei a esteira, ela vai bem aqui. Vou mostrar aqui, ó, ela tem uma corrente que move ela, tá?
E aqui, pessoal, para não cair a sujeira no chão, ela vem com gavetas também de aço. A gente também retira toda noite para limpar. Deixa eu só encaixar aqui e mostrar para vocês. E assim, ó, tem uma aqui no final também. Aqui. Então, pessoal, para vocês entenderem, a gente, ó, tem aqui também, ó, a gente abre para sair o calor quando eu desligo o forno, tá? Aí a pizza entra por aqui, ela passa por esse meio aqui. Agora eu vou colocar a tampa para mostrar para vocês. Aí ela sai por aqui, deixa eu fechar aqui. E aqui, pessoal, para a pizza não cair, ela vem com essa peça aqui, tá? Então a pizza sai e ela para aqui, tá? Ela não tem perigo de cair no chão, não. Só que chegou aqui, você precisa tirar para a próxima pizza ir saindo, tá? E funciona dessa forma. Agora aqui, pessoal, vem uma tampa bem forte, tá? Que a gente encaixa aqui também. Ela é totalmente parafusada. Vou mostrar ali o painel para vocês também agora. E depois, pessoal, de noite, quando a pizzaria estiver funcionando, vou mostrar para vocês o tempo que demora desse forno sair do zero, praticamente da temperatura ambiente, para chegar nos 300 graus, que é muito rápido, tá? Então isso é muito legal. Como que ela assa, como o forno funciona, como a pizza assa, tá? Se vale a pena, qual o valor desse forno, vou passar todas essas informações para vocês hoje. Pessoal, aqui ó, já coloquei a tampa dele, tá? Aí aqui na frente ainda tem que encaixar a placa que vem com o nome da empresa, tudo certinho. Agora eu quero mostrar para vocês a parte elétrica. Lembrando, esse forno funciona com energia e também funciona a gás, tá? É necessário dos dois. Para quê, pessoal? A energia é para girar a esteira, o motor da esteira, tá bom? Para ligar o forno automaticamente, tá? Para funcionar o forno. E o calor funciona a gás, tá? Então a gente precisa também do gás. Vou mostrar ali para vocês a frente do forno. Pessoal, quero mostrar para vocês aqui, ó, a mangueira do forno é aquela mangueira de aço, tá? Precisa ser essa mangueira de aço. Ela é toda encaixada aqui, não tem como trabalhar com outro tipo de mangueira. Pessoal, aqui ó, no painel do forno, a gente tem aqui é o painelzinho ó, do controle de temperatura e aqui é o tempo de cozimento, que seria o tempo da esteira, tá bom? Tem esses dois botões aqui que eu vou mostrar para vocês funcionando também, muito importante. Lembrando, esse forno ele funciona a 220, ele não é 110, tá? Então, para quem for comprar um forno desse, é importante lembrar que você vai precisar ter a instalação 220 em casa. E aqui, pessoal, mostrar para vocês o forno. Vou ligar o forno agora, tá? Vou ligar com esse botão, o aquecimento já tá ligado, a ventilação, que aí dá o estralo do forno, tá? Para começar a aquecer o forno. Aqui é onde tem o controle de temperatura e o tempo de cozimento, ou seja, o tempo da esteira é que a gente programa e a temperatura aqui. Eu vou ligar para vocês verem. Vou mostrar para vocês através de um cronômetro quanto tempo ele vai demorar para chegar na temperatura que a gente programou. Aqui nossa esteira tá em 2 minutos e 2 segundos e a temperatura está em 45 graus, mas a gente quer que chegue, tá vendo, ó? Programação é para 306 graus. Aqui, pessoal, do lado, vou colocar para vocês um cronômetro. Deixa eu ligar aqui. Tá vendo, ó? Liguei. Aqui, ó, do lado para vocês observarem, ó. Quando estiver chegando em 306 graus, a gente vai ver quanto tempo demorou para sair de 45, que estava o forno, para 306. Pessoal, aqui ó, mostrar para vocês, ó, tá chegando em 306 graus, ó, 7 minutos e 48 segundos, ó, 299, chegando em 306. Para vocês verem como que é rápido para chegar nessa temperatura, tá? E o melhor é que ela mantém o padrão da temperatura exata. Olha aqui, pessoal, chegando, eu vou parar, ó, 306 em 8 minutos e 8 segundos. Agora eu quero que vocês observem uma coisa, ó, ele chega em 307, aí a temperatura cai. Para 306 o forno desliga. Vai cair para 305 e o forno vai ligar. Vocês escutaram o estralo, ó, vai cair para 304 e agora o forno volta a subir até chegar em 306. Aí vocês vão escutar o forno desligando a parte do calor, ó. 305. 306, ele desligou. Ele chega em 307. Quando ele voltar para o 306, vocês vão escutar um estralo. Aí ele liga novamente. Então, o seu forno, a sua pizza vai ser tudo bem padronizado, porque a temperatura é sempre exata.
De acordo com a temperatura que você escolher aqui, ela sempre vai manter a mesma temperatura. Então isso é muito legal do forno de esteira, tá? É tudo muito padronizado. Pessoal, aqui a massa crua vai pro forno, tá? Aqui a gente pré-assa a massa antes e depois a gente coloca a cobertura e assa novamente. Lembrando, a gente mostrou para vocês o tempo e a temperatura do nosso forno. O forno também pode assar a massa crua já com a cobertura, tá? Então, ó, para pré-assar a massa desse jeito, ele consegue fazer até 80 pizzas por hora. Se for com a massa crua já com a cobertura, até 60 pizzas por hora, tá bom? Aí a gente coloca a massa aqui e pega ela lá pré-assada, lá na frente. Pessoal, aqui ó, a massa saindo pré-assada. Nosso tempo 2 minutos e 2 segundos, temperatura 305 graus. E isso vai variar pelo método de trabalho e pelo estilo de massa que vocês estão trabalhando, tá bom? Então o forno faz 60 pizzas com a massa crua e cobertura por hora, mas faz também 80 com a massa pré-assada, tá bom? Então vai diferenciar aí do estilo de pizza que você vai estar trabalhando. Pessoal, aqui o cliente pediu uma pizza com calabresa por baixo, o queijo por cima e sem cebola. A gente leva agora de novo para a esteira e ela passa novamente 2 minutos e 2 segundos a 306 graus e ela sai assada já. Aí pessoal, a gente coloca aqui, no caso a gente espera agora pegar lá do outro lado. Se eu tivesse outra pizza, eu já colocaria uma encarreada atrás da outra, tá bom? É dessa forma que o forno assa a quantidade de 80 a 60 pizzas por hora. E aqui pessoal, a pizza saindo, dá uma olhada aqui na cor da borda, tá? O queijo totalmente derretido, a beirada aqui ó, onde vocês conseguem ver a calabresa, ó, tá totalmente sequinha. Vocês viram? 2 minutos e 2 segundos a 306 graus. Aí vocês vão me perguntar o consumo de gás aqui do forno. Mais ou menos, nosso cálculo, todo esse tempo que a gente trabalha, 450 gramas de gás por hora. Então, se vocês colocarem no papel, 450 gramas dá aproximadamente, o gás aqui na nossa cidade está R$120, 13 quilos, né, que é o P13. Então, vocês teriam um gasto de R$ 4,00 por hora. Se por acaso vocês tivessem essa demanda de 60 pizzas por hora, vocês não gastariam nem 10 centavos de gás por pizza, tá bom? Pessoal, vamos falar agora o que esse forno proporciona para quem comprar esse forno. Vale a pena comprar esse forno? Qual é o valor? Vamos falar de valor. Na época, pessoal, quase 10 anos atrás, a gente pagou nesse forno R$18 mil. Nós conseguimos parcelar, foi logo no início da pizzaria, a gente sentiu necessidade, no início já a gente tinha um forno, já falamos para vocês do forno que a gente tinha, de pedra refratária, tá, de guilhotina, e não atendeu a demanda. Depois de um certo tempo a gente não dava mais conta, achamos necessário investimento nesse forno. Aí você pensa, na época um forno a esse valor, se a gente não comprasse um forno desse, a gente nunca iria conseguir atender as pessoas, a gente nunca ia conseguir entregar mais de 100 pizzas numa noite, tá? No intervalo das 6 às 11 da noite, você não tem a capacidade de entregar você sozinho. Outra coisa, pessoal, o forno, o que que ele proporciona? Uma pizza com a mesma qualidade, tá? Uma pizza, ela é totalmente padronizada. A pizza que o seu cliente comeu hoje, se você, claro, fizer a mesma massa no dia seguinte, o jeito que assou, no dia seguinte, se ele comer de novo, ele vai sentir o mesmo sabor, tá? O mesmo tempo, se você regular o seu forno, vai ter aquela pizza totalmente padronizada. Isso é muito importante. Então, você vai aumentar a sua pizzaria hoje? Você quer começar a sua pizzaria? Começa com o forno paulistano. Mas aí não tá dando conta, pessoal, não tá dando conta. Aí vocês podem pensar, ah, vou contratar um pizzaiolo, uma pessoa para cuidar ali do forno. Pessoal, para pra pensar hoje, se vocês fossem contratar um pizzaiolo, vocês iriam pagar mais ou menos uns R$2 mil de salário para essa pessoa. Essa pessoa pode ficar doente, pode deixar vocês na mão, essa pessoa pode um dia trabalhar de bom humor, um dia outro dia de mau humor. A pizza nem sempre ele vai conseguir entregar da mesma forma, no mesmo padrão. Vai às vezes acabar queimando uma pizza ou outra, então isso vai gerando prejuízos, tá bom? Esse funcionário um dia pode te levar na justiça, tá? E você pode acabar tendo que pagar uma grande indenização, tá? Porque a justiça sempre hoje está do lado do funcionário. E então, pessoal, imagina, se vocês comprassem um forno desse hoje de R$18 mil, na época custava R$18 mil, e aí vocês parcelassem 10 vezes, seriam 10 parcelas de 1.800. Então, se vocês pensarem, depois de 10 meses, eu tenho aqui
um funcionário, que é uma máquina, que sempre vai me entregar pizzas padronizadas, tá? E depois ela é minha, eu nunca mais preciso pagar por ela, eu vou ter um ótimo produto. Mas hoje, quanto tá valendo um forno desse, pessoal? A gente não sabe, porque esse vídeo não é patrocinado, a gente, tipo, não tá ganhando nada para fazer uma propaganda aqui, tá? Por isso que a gente não saiu para pesquisar preço. Então, se você tem interesse em comprar, por que que a gente tá indicando? Porque vale muito a pena vocês investirem num forno desse. Você que começou sua pizzaria e tá vendendo muito, faz a troca, compra um forno desse. Você que tem uma pizzaria e você tem mesa, tem cadeira, não é só delivery, se você fizer um investimento desse, é a melhor coisa da sua vida que você pode. Vocês não imaginam como esse forno pode ajudar vocês a melhorar, a deixar totalmente rápido o trabalho de vocês, padronizado, tá? O seu cliente vai sentir a diferença para melhor, tá? É, com certeza vai ser um grande diferencial na vida de vocês. Então, se vocês tiverem interesse, entre em contato. Vou deixar o telefone do vendedor que na época fez a venda pra gente. É, eu sei que eu acho que ele trabalha até hoje na empresa. Vou deixar o telefone da empresa. É a Pietro Fornos. É uma empresa ótima. O pessoal é muito bacana, o atendimento. Eles vão chamar vocês para conhecer a empresa. Vão fazer o workshop. Vocês vão participar. Pelo que eu sei, ainda continua sendo um dia por... eles têm um dia certo na semana para fazer essa apresentação, tá, pessoal? Pessoal, é isso. Espero que vocês tenham entendido. Se pensarem em fazer algum investimento na sua pizzaria hoje e trocar de forno, façam a troca do seu forno por um forno da Pietro Fornos, tá? A gente garante, porque a gente trabalha com ele em 8 horas, em quase 10 anos, ele nunca deu manutenção, pessoal. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Esse vídeo foi muito pedido. Se gostaram, deixa o like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo.